Oi, gente, meu nome é Juliana Rosa e estamos aqui para mais um vídeo. Roda a vinheta! Então, gente, hoje eu estou aqui com. Venha cá, minha lindona! Olha quem tá aqui, gente. A minha afilhada Maria Clara. A gente já gravou um vídeo de cabelo, né? E agora hoje a gente vai gravar um vídeo muito legal, um vídeo de pauso Pause e despausa. pausa e despausa, isso mesmo. E assim, gente, a brincadeira é bem legal, vocês vão ver. E a gente vai assim, a gente já almoçou agora há pouco tempo. Aí eu vou começar a lavar a louça agora. E eu vou começar a fazer as coisas da casa normal, que eu sempre faço depois do almoço. E ela vai estar aqui comigo e a gente vai estar fazendo essa brincadeira, mais o João Pedro junto, né, João Pedro? Cadê você? Ó, gente, mais o João Pedro, né? Também vai participar da brincadeira. E daqui a pouco a gente já começa, né, Maria? Sim. E, gente, tá vendo lá, gente, ó, o presépio lá, ó? É porque assim, ó, eu resolvi deixar pro ano que vem, sabe? Eu nem vou desmontar. Eu vou deixar pro ano que vem, daí o ano que vem já vai estar ali montado no mesmo lugar. Meu Deus. Entendeu, gente? O que vocês acharam? Olha ali, já tá tudo certinho, né? Com o meu. A lareira, tudo certinho ali atrás, né? Como vocês já sabem. O que Já tem uns vocês. presentes ali, né? É, eu acho que já vou deixar, nem vou desmontar. Brincadeira, gente. Daqui a pouco eu desmonto. E bora pro vídeo. Pausa! Fala, que eu Despausa. Ah, acertei o meu olho. Me fia dentro do olho. Cagaço, madrinha. Ai. Não, né? Não vamos, não vamos ter mais também. Ai. Pausa! Pausa. Ai, ai. Despausa. Então fica bem paradinho. Mais estátua que tu consegue. Vai. Pausa. Mas pausa. Não, ainda é pausa. Não pode se mexer. Como assim? Despausa. Não deixa. Não pode se mexer. Pausa, Duda. Despausa, Duda! Vocês estão brincando do que agora? De esconder e o outro achar quente ou frio. Ah, batata quente ou batata fria? Ai, não, essa brincadeira é tão chata. Nunca de uma brincadeira é legal. Mas o que? Esconde, esconde. Esconde, esconde? Quer brincar com nós, madrinha? Eu vou gravar você. Brincando. Ah, tá. Pode ser, mãe, por favor. Ah, tu quer que a mãe brinque de esconder também? Sim, mas tu tem que se esconder no lugar gravando. Tá, então vamos lá, eu vou brincar também. Aí eu vou contar. Tá. Ó, gente, agora a gente vai brincar de esconder. Então vamos lá. Deixa eu ver. Vamos lá, crianças, vamos se esconder. Duda. Lá embaixo, aqui embaixo, se esconde. Vai, abaixa a cabeça. Abaixa a cabeça. Isso, vai. Vai. Vai, vai, vai. Agora. Isso. Deixa, mãe. Eu vou fechar, peraí.
Por mim deu. Eu? Eu também. Ela já achou a Maria. A Duda, quer dizer. Oi? Oi? Oh, a Maria já te achou. Ah. Ô Maria, como é que tu achou ela tão rápido? Ela falou. Não. Duda, peraí, Duda. Conta aqui, ó. Vem aqui. Aqui, ó. Aqui. Aqui, igual uma foquinha. Vai, conta. Um, dois, três, quatro. Não. Achou a mamãe. Achou. Ah, tá isso. Ah, deixa eu ver. Eu tava aqui, ó. Mas aqui era fácil porque eu vi na última vez. A Duda tava ali. Quando ela se tornou que eu tava aqui. E nem veio. Correu. Vai achar. Daqui. Acha a Maria. Acha a Maria. A gente não pode. Acha. Não? Não. Achei! Achou! Agora é quem é que conta? É a mamãe! É o João. Tá. Não, eu não, a mamãe. Tá, é a Duda, então. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí vou eu, quem não se escondeu, morreu. Aqui não tem ninguém. Aqui também não. Não. Ah, achei o João não Pedro. Não. Mãe, não vai, porque a porta tava mais aberta que aí tinha um jeito de tu me ver. É, mas eu te achei. Porque não escondeu outro lugar. Não vai, mas agora tem que achar os outros. Tá. Vamos ver. Cadê a Duda? Ó, oh, eu escutei uma vozinha. Achei a Duda debaixo da cama. Pode sair, filha. A mãe já te achou. Ai. Agora vai ser fácil achar a Maria. Eu já sei onde tá a Maria. Disco de gente debaixo da cama. Quer achar a minha cama? Tá, agora vamos achar a Maria. Maria, onde é que você está? Meu Deus. Que calor hoje. Ô, Maria. Calor. Debaixo do cobertor. Vem, Maria. Agora eu vou gravar o João Pedro procurando a Maria e a Duda. Eu não vou me esconder dessa vez. Assim mais fácil. A galera, os filhos também. Acho a Duda. Good, good. Agora só falta a Maria. Está no Maria. Não. Ai, cuidado. Achou? Eu mexi! A doidinha que conta. Ai. Mais uma vez. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não, Duda, ainda não deu. Pode contar, conta mais um pouco. Aqui? Conta lá de novo. Aqui. Tá, pode ser. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Deu? Deu? Não. Não vale, foi por causa que eu fiz barulho aqui, não era? Não vale. Conta tá. De novo, Duda. Não de novo, vale. Ó, Duda. Conta aqui de novo, conta. Tá, conta aí, Duda, conta aí mesmo, vai.
Conta aí. Quê? É, pode ser, vai. É, pode ser. Conta aí que o maninho vai se esconder de novo. Opa! Vai. Dois. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Deu! Deu! Acho que deu, Maria. Ele não respondeu. Achou! Aí agora a Maria. É porque ela viu meu chinelo andando pro lado e ali ela pensou que eu tirei o chinelo e fui pro banheiro. Ah, agora a Duda vai achar a Maria. É. Cadê a Maria? Maria! Nossa, Maria! Ela não tá aqui. Achei! Tá? Não tá? Aqui tá baixo, aqui tá muito baixo. Quem achou? A Maria vai contar de novo. Vou contar de novo. Tá quanto? Tem 10. Vamos se esconder que a Maria tá contando. Dois. Peraí, eu vou ajudar a Duda. Quer a Duda? Vai, vai. Vai de novo. Viu? Oh. João? Pronto, não, lá vou eu. Quem não respondeu, agora eu. Vamos pra cá primeiro. Ela assim, ah. Ah. A Maria achou. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai. Achei. Achou. Agora falta o João. Não procura, Duda. É o maninho, que é a Maria que tem que procurar. Achei. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam do like, se inscrever no canal se não for inscrito. É, se quiser me seguir lá no Instagram, @juliorosa1, lá tem bastante fotinhos, stories, né? Então, se quiser, eu vou deixar o link aqui na descrição. E hoje a gente fez um vídeo aqui brincando com as crianças, né? Aproveitar que a priminha deles está aqui, a minha filhada, pra gente aproveitar bastante, curtir bastante. E agora, gente, eu vou encerrar o vídeo, só que eles vão continuar brincando, tá? Eu só vou encerrar porque o vídeo não ficar muito longo, porque senão, olha... Sabe o que eu tô inventando? De pegar aqui, ó, pra fazer um lugar de labirinto. Um lugar de labirinto? Sim, vai também. Tá, vocês podem fazer então. E compartilhe o vídeo também, só clicar no botão aqui embaixo no compartilhar. E até o próximo vídeo, beijo. Tchau. Pause.